Tuk Chips. Fala galera do Tuk Chips, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje teremos o comparativo entre o Redmi 10 vs Realme 8. Bom, vamos começar pela tela. No Redmi 10 a gente tem uma tela IPS de 6.5 polegadas com proporção 19.5x9, resolução Full HD Plus 1080x2400 pixels, uma densidade de 405 pixels por polegada. Já o Realme 8 tem uma tela AMOLED de 6.4 polegadas com proporção 20x9, resolução Full HD Plus 1080x2400 pixels, uma densidade de 411 pixels por polegada. Bom, quesito tela, o Realme 8 está melhor, pois ele tem uma tela AMOLED, um dos preços realmente pretos, isso ajuda a economizar bateria. Agora no hard, o Redmi 10 tem um processador da MediaTek, o LG 88, com 4 ou 6 GB de memória RAM, 64 ou 128 GB de armazenamento interno e atinge até 210 mil pontos no AnTuTu Benchmark. Já o Realme 8 tem um processador da MediaTek, o LG 95, com 4 ou 6 GB de memória RAM, 64 ou 128 GB de armazenamento interno e atinge até 356 mil pontos no AnTuTu Benchmark. Bom, quesito hardware, o Realme 8 está melhor, pois ele tem um desempenho maior, atingindo mais pontos no AnTuTu Benchmark. Agora em câmera, o Redmi 10 tem uma câmera principal de 50 megapixels, uma lente grande angular de 8 megapixels, uma lente macro de 2 megapixels, uma lente para o modo retrato de 2 megapixels e sua câmera frontal é de 8 megapixels. Já o Realme 8 tem uma câmera principal de 64 megapixels, uma lente grande angular de 8 megapixels, uma lente macro de 2 megapixels, uma lente preto e branco de 2 megapixels e sua câmera frontal é de 16 megapixels. Bom, quesito câmera. Ambos estão muito bons e vão tirar fotos excelentes. Agora em suas outras especificações, ambos têm 5.000 mAh de bateria, USB tipo C e o alto-falante na parte de baixo do smartphone, Bluetooth 5.1 e NFC. Bom, esse foi o comparativo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.